E aí, beleza? Eu sou o Zeca e hoje, sexta-feira, dia 18 de fevereiro, lançando na Netflix a nova série animada do Cuphead. E como eu sei que ele é um personagem muito querido por vocês, eu decidi fazer aqui esse tutorial não só do Cuphead, mas também do Mugman, porque eu acho que eles dois merecem um desenho. Então, sem mais enrolação, já clica no like e bora lá! Então, para começar fazendo aqui o nosso Cuphead, eu vou fazer uma elipse meio que na diagonal e só para você saber, isso aqui é o topo da cabeça dele, beleza? Então, eu faço aqui essa bolota meio amassada, né? Vou apagar aqui um pouquinho porque eu preciso encaixar ali aquele canudo que ele tem na cabeça. Então, vou puxar aqui um tracinho que vai descer até mais ou menos essa posição. E do lado eu posso puxar aqui também, né, para poder dar a espessura desse canudo. Vou ligar aqui com uma curvinha e depois eu posso fazer a parte superior puxando aqui dessa posição e fazendo aqui meio que uma curvinha para trás, beleza? Do mesmo jeito eu vou fazer do outro lado e eu posso fechar aqui aquele formato. Agora você já está entendendo melhor qual parte do desenho a gente está fazendo, né? Depois disso, a gente precisa definir os detalhes desse canudo, que são algumas listras, né? Estou puxando aqui algumas listras, cortando aqui umas voltinhas para baixo, umas voltinhas para cima, e depois a gente vai pintar isso aqui e ficar bem legal, beleza? Depois disso, a gente já pode definir aqui melhor essa parte da cabeça dele, né? Então, eu vou puxar aqui mais uma elipse, né? Mais um círculo aqui dentro desse formato que a gente já fez antes, beleza? Só que eu não vou fechar ali aquela parte porque tem ali, como a gente está vendo na parte da nossa referência, o leite meio que tá derramando, né? Então vou puxar aqui um pouco para cima já para fazer aquele detalhe ali do leite que está dentro da cabeça dele. Já que eu fiz esse leite aqui por cima da parte da cabeça, né, eu posso apagar aqui esse traço para a gente poder ter aqui todo o detalhe certo. Aí eu vou fazer uns detalhezinhos aqui em perto desse canudo. Vou colocar aqui um zigue-zague para poder representar ali o leite dentro dessa cabeça de caneca dele. E já está pronta aqui essa parte de cima da cabeça, né? Eu vou fazer mais uma curvinha ali perto do canudo, que é como se fosse aquela alça da caneca lá atrás, beleza? Para continuar fazendo a cabeça dele, a gente vai fazer aqui um semicírculo, né? Uma curva bem grandona, que é o formato geral da cabeça dele, ligando aqui, né? Nesse formato que a gente já tinha feito antes. Olha só que formato que fez aqui, que é o formato da cabeça dele. Colocando aqui os elementos do rosto dele, a gente vai fazer essa curvinha bem tranquila aqui de fazer, que é a boca dele. Presta bastante atenção na posição para poder encaixar os olhos depois. O Cuphead tem os olhos bem colados, então a gente vai puxar aqui do meio, né, essa curvinha, depois meio que passa ali por trás da boca, né, e a gente faz ali encontrando com a parte lá de cima. O narizinho dele é só fazer uma bolotinha meio amassada aqui e a gente já pode puxar a partir do nariz outra curvinha para poder finalizar aqui esse olho. A gente vai colocar aqui, ó, duas curvinhas, né, para poder ser ali as pálpebras do olho dele. E a gente pode fazer aqui também, ó, esse detalhezinho, né, que é essa curvinha aqui, que já é ali a pupila do olho. E como é um desenho clássico, a gente precisa fazer aquele cortezinho na pupila. Então a gente faz aqui dois vizinhos, né? Vou apagar essa parte que eu tinha feito aqui que ficou por fora e depois eu posso pintar essa parte aqui de preto para me poder ter um contraste melhor, né, e entender esse olho aqui como ele é. Enquanto eu vou pintando essa parte aqui de preto, confere aí para mim se você já clicou no like, né? O like é importante para mim saber que vocês estão gostando aqui dos vídeos que eu tenho feito, beleza? Então, se você gosta, clica no like. Se você não gosta, pode clicar no dislike, não tem problema. Então, depois que eu pintei aqui tudo de preto, tá ficando legal esse desenho aqui. A gente já pode começar a definir aqui o corpo dele, beleza? Então, para começar a definir esse corpo, eu vou começar aqui pelo braço. Então, eu vou puxar um tracinho para cá. Depois, eu puxo uma curva, né, que já é ali a parte do braço dele. E a gente pode fazer essa mão dele que está apontando para cima. A gente faz aquela curvinha que é clássica, né, como se fosse uma luva ali que ele usa nas mãos. Depois, a gente faz mais uma curvinha que vai subir. E a partir dessa curvinha, a gente já vai puxar aqui os dedos dele. Então, eu vou puxar, ó, um dedão bem grandão nessa posição aqui.
e o outro dedo dele meio que está apontando para cima, então eu vou puxar uma curva que vai lá para cima. Mais ou menos aqui do lado é onde vai sair esse dedo, e aí a partir desse dedo eu vou puxar, ó, meio que um caracol que vai fazer o dedo que está fechado, e do lado desse dedo eu vou fazer mais uma curvinha que encontra lá com esse dedo. Ele só tem quatro dedos na mão, então fechamos aqui essa mão, podemos dar sequência fazendo o corpinho dele. Olha só, vou fazer um formato bem simples aqui para esse corpo, é só essa curvinha mesmo, e eu já posso puxar aqui o outro braço com uma curvinha embaixo e outra curvinha que se liga a essa aqui. Feito isso, a gente já pode fazer, ó, aquela voltinha que é a base da luva dele, e depois a partir disso a gente já puxa aqui a mãozinha, ó, puxa uma curvinha para cá. A partir dessa curvinha eu vou puxar os outros dedos, que tem aqui um caracol, e a partir desse dedo eu já vou puxando aqui, ó, uma curvinha e depois mais uma curvinha que já fecha o formato da mão. Bem fácil, bem tranquilo de fazer. Depois disso a gente vai definir aqui o short dele, então eu vou puxar uma curvinha bem pequenininha ali, que é só uma voltinha. Eu já posso puxar aqui a perninha do short dele fazendo este formato. A partir desse formato eu vou puxar aqui uma curvinha que é a perna, né? Duas curvinhas, porque a gente precisa dar uma espessura para essa perna, e continuar fazendo aqui o formato dessa perninha do short, né? Depois eu posso só fechar aqui fazendo uma curvinha que já vai dar essa profundidade aqui para o short dele. Dando sequência, eu puxo uma curva bem aqui no meio, que é todo o formato do short, dou um espacinho e fecho lá o formato atrás. Depois disso a gente vai definir aqui esse tênis que ele usa, esse sapatinho que ele usa. Vou fazer aqui este formatinho, depois já puxo aqui toda essa parte da frente, né, superior ali do tênis dele. Depois eu puxo mais uma curvinha um pouco menor para ser a parte de trás do tênis dele. E a gente já pode fazer aqui uma sola. Eu puxo uma curva até aqui e depois uma curva bem grandona que vai até lá em cima e desce um pouquinho. Depois que a gente fez essa parte aqui, vamos fazer mais um formato bem parecido com esse que a gente fez, só que agora ele vai passar, né? Ele vai fazer todo o formato dessa sola. Olha só, eu puxo primeiro um pedaço que vai ser ali a parte da frente, né, desse tênis, e depois mais um pedacinho aqui que vai ser a parte de trás desse tênis, bem formato clássico de pegada que a gente faz, né, no desenho. Depois disso eu vou puxar ali a outra parte do shortinho dele, que é bem mais simples, né, bem mais tranquilo de fazer. A perninha só aparece um pouquinho porque ela tá dobrada para trás, e do mesmo jeito a gente vai fazer aqui agora um sapatinho. Olha só, eu separo primeiro aqui a parte de trás desse sapato e depois eu faço aqui esse formato bem mais redondo que já é a parte da frente desse sapatinho dele, né? Não posso esquecer de colocar aqui o detalhezinho da sola, né, que aparece só um pouquinho ali, mas aparece, e mais alguns detalhezinhos aqui da parte da frente desse tênis. Olha só, o nosso Cuphead já tá pronto. Agora vamos para o nosso Mugman, beleza? Para começar a fazer o Mugman, vamos começar também pela cabeça. Então eu vou fazer uma curvinha nessa posição e depois eu já vou puxar aqui todo o formato dessa parte de baixo da cabeça dele, que também é uma curva bem grande. Antes de ligar esse formato, eu já paro aqui porque a gente vai fazer a mão dele, que ele está segurando a cabeça, né? Então coloca aqui uma curvinha, que é para separar a parte do braço dele, e já começo a fazer aqui a parte da luva. Para fazer essa mãozinha é bem fácil, eu puxo uma curvinha, depois eu puxo aqui uma outra curvinha que já vai ser ali aquela parte do dedo, e depois eu puxo aqui, ó, mais duas curvinhas para ser os dedos que continuam segurando ali essa parte da cabeça dele. Depois a gente coloca aqui o formato do canudo, e o canudo dele é reto, né? Então puxo dois tracinhos e depois eu ligo aqui com uma curvinha que já está pronto. A gente só precisa adicionar aqueles detalhes, né, que são aquelas listrinhas que tem aqui nos canudinhos dele, beleza? Depois disso, nós podemos continuar definindo aqui os elementos do rosto do nosso Mugman, né? Então eu vou colocar aqui uma bolota que vai ser o nariz dele, e o nariz dele já é bem maior do que o do Cuphead, né? Então eu faço aqui uma bolotona bem grande, e os olhos dele são bem separados. Então eu vou fazer aqui uma bolotinha meio que amassada, né, ali atrás desse nariz. Coloco aqui do mesmo jeito que a gente fez lá no Cuphead, a gente vai fazer aqui uma pupila no estilo mais clássico que existe, né, com aquele cortezinho ali do lado.
e pode pintar ela de preto depois, né? Antes disso, eu vou só colocar aqui o outro olho, que também é aquele formato de elipse, né? Bem grandão aqui nessa posição. E do mesmo jeito, vou colocar aqui a pupila dele. Lembrando de fazer aquele cortezinho aqui do lado, porque senão não é um desenho clássico, né? E depois é só a gente pintar isso aqui de preto, que já vai ficar bem legal aqui o nosso desenho. Enquanto eu vou pintando isso aqui de preto, eu quero que você comente aí pra mim qual é o próximo personagem que você quer ver aqui no canal, beleza? Ok, já terminei de pintar aqui e a gente já pode começar a definir a boca dele, que é aquele sorrisão bem cartoon que a gente sempre faz, né? Meio que um formatinho de feijão, bem tranquilo de fazer, e dentro a gente coloca aqui um formatinho só para a língua, pois ele não tem dente, pelo menos não aparece aqui os dentes, né? Não nessa posição que ele tá. Então a gente faz duas curvinhas e tá pronta a língua. A cabeça do nosso Mugman já tá pronto. O que a gente pode fazer agora é o bracinho dele. Olha só, a gente puxa um bracinho bem fininho aqui e depois continua fazendo aqui o formato da luvinha dele. Olha só, eu faço uma curva, depois eu faço mais uma curva que vai vir até mais ou menos essa posição. E a gente já pode começar a fazer os dedos. Olha só, eu faço um dedão nessa posição, um dedo que vai estar meio que apontando. Então eu puxo aqui até vir mais ou menos aqui. E a partir desse dedo a gente já puxa os outros, né? Do mesmo jeito que a gente fez lá no Cuphead. A gente faz meio que um caracolzinho aqui. E depois, colado com esse dedo, a gente faz mais uma curvinha. Ok? A mão tá aí. É bem simples de fazer. A gente pode puxar aqui uma curvinha para completar o outro braço que a gente já tinha feito. E agora a gente vai fazer ali aquela sola, né? Que é bem fácil de fazer. Olha só, a gente vai puxar uma curva bem aqui em cima, bem redondona mesmo, para ser essa sola do sapato, e fechar aqui, né, ligando, separando a parte da frente e a parte de trás. Fica mesmo aquele formato de pegada, que é um formato bem simples e bem tranquilo de fazer, né, gente? Depois vamos dar sequência puxando uma curvinha, que é a base ali do short dele, né? Depois a gente puxa um tracinho lá em cima para poder fazer a parte superior do short, e aqui a gente puxa, ó, uma curvinha em cima e outra embaixo, uma curvinha aqui na vertical, e depois a gente puxa aqui, ó, o detalhezinho da perna dele. Depois a gente vai fazer aquela curvinha atrás dessa perna para poder fechar a parte do short e ter essa profundidade legal que esse desenho tem. Vou fazer aqui o sapatinho dele, então eu puxo aqui, ó, esse formatinho que é meio que a base ali, né, pra gente puxar o sapato dele. E depois a gente puxa, ó, um formato bem grandão para essa frente, bem redondão, né? E um formato menorzinho para ser a parte de trás aqui. E aí, não pode esquecer da sola, que é bem fácil. A gente liga esses dois pontos e faz aqui uma espessura bem redondinha, que já fica legal pro nosso desenho. Então tá aí, esse é o nosso desenho. Agora, bora lá ver como que ficou o nosso desenho finalizado. E esse aqui é o nosso desenho 100% finalizado. Eu espero que você tenha gostado. Acabou que eu perdi ali o processo da pintura que eu tinha feito nesse desenho. Meu computador tá muito cheio, eu preciso apagar algumas coisas. E o vídeo que eu tava gravando do processo da pintura acabou se corrompendo e eu perdi, infelizmente. Mas é uma pintura bem simples, eu tenho certeza que você vai conseguir fazer aí no seu desenho também, olhando aqui o meu desenho pronto ou a foto que eu usei de referência, beleza? No vídeo de hoje você vai ver aqui os desenhos do Gustavo. Ele tem 7 anos e fez vários desenhos. Eu fico muito feliz de ver que tem alguém que faz vários e vários desenhos aqui do canal, porque esse cara realmente tá acompanhando o canal. Valeu, viu, Gustavo? Muito obrigado por ter mandado os seus desenhos pra mim. E se você quer mandar o seu desenho, não esqueça de mandar pra mim lá no Instagram, que eu vou deixar aqui na tela. Pode pedir a mamãe ou o papai, se você não tiver aí Instagram, manda pra mim, porque eu quero colocar o seu desenho aqui também no canal, beleza? Então é isso, valeu, falou e até o próximo vídeo.